Com a inauguração que a gente faz agora, a gente chega a 203 quilômetros duplicados aqui na Eco 050. 203 significa 1,2 bi aplicados aqui. Quantos pais de família tiveram empregos aqui? Isso não vai parar, porque para os observadores, eu acho que todo mundo viu, que as transversinas lá já foram alongadas. Então, quando você entrega a nova ponte duplicada, você já está preparando a recuperação da antiga. Nós vamos alargar a plataforma, nós vamos aumentar a capacidade. E essa é a vantagem da gente trabalhar com a iniciativa privada. Então, tem uma lição importante aqui. Acerto na decisão de transferir ativos para a iniciativa privada. A estratégia de infraestrutura foi muito acertada. E o programa de concessões é um grande sucesso. A gente tem que se orgulhar das coisas que estão acontecendo no nosso país. E o Brasil tem o maior programa de concessões de infraestrutura do mundo. Ninguém, absolutamente ninguém, país nenhum, está oferecendo o que nós estamos oferecendo.